Olá alunos do primeiro ano, tudo bem? Eu sou a professora Raquel, estou muito feliz de estar aqui com vocês hoje. Vocês que iniciaram o um ensino fundamental, a maioria está começando a aprender a ler e a escrever, não é mesmo. e a gente aprende a ler e a escrever, lendo, escrevendo e pensando sobre essa língua. Vocês viram o material de complementação escolar da SME, Nele, durante quatro semanas, os nossos amigos Alice e Carlos percorreram uma aventura pirata. Eles desvendaram enigmas e receberam até mesmo um diploma de pirata. E vocês não vão acreditar! Alice e o Carlos viram um cartaz do pirata Ravi. Vamos ler esse cartaz juntos? Procura-se um baú. Durante uma viagem, esqueci onde guardei meu baú. É um baú roxo e dourado com meu nome na tampa. Peço sua ajuda para encontrá-lo. Pirata Ravi. Vocês viram isso? O Pirata Ravi não lembra nem onde nem com quem ele deixou esse baú. Mas calma, ele recebeu várias pistas do paradeiro desse baú. Vamos ajudar a encontrá-lo? A dica número um é que a cidade em que o Ravi perdeu seu baú começa com a mesma letra do nome dele, Ravi, letra R. São Paulo, Bahia, Rio de Janeiro, Vitória. Ah, quem falou Rio de Janeiro, está correto. Rio de Janeiro começa com R de Ravi. Ele esqueceu o baú aqui, na nossa cidade. Mas vamos para a segunda dica, ok? A segunda dica é: a cor da casa que o ravi esqueceu o baú começa com a mesma letra da palavra baú, a letra B. Que cor é essa? Rosa, verde, azul, bege. Isso mesmo é a cor bege. Bege começa com a mesma letra da palavra baú, a letra B. Mas o Ravi visitou duas casas com a corbege. Então vamos para a próxima dica, para a gente poder descobrir onde está esse baú. E a próxima dica é: no jardim dessa casa tem uma planta que começa com o mesmo som inicial da palavra pirata, o som Pi. Qual dessas plantas começa com esse som? Coqueiro, macieira, pinheiro. Goiabeira. Casa bege com um pinheiro no jardim é a casa do tio do Ravi, o pirata Paulo. Nossa, Ravi ficou tão feliz que encontrou o seu baú que ele fez uma publicação de agradecimento. Vamos ler juntos? Achei meu baú, estava com meu tio. Obrigado por ter guardado meu baú, tio Paulo. E obrigado galera que me ajudou a descobrir onde ele estava. Cinco pessoas amaram essa publicação do Ravi. São elas: Pérola, Sara, Paola, Pierre, Felipe. Vocês gostaram da publicação do Ravi? Nessa publicação, cinco pessoas amaram. E dessas cinco pessoas, três são os filhos do tio Paulo. Sabe quem são os filhos do tio Paulo? São os nomes que começam com a letra P. P de Paulo e P de Pirata. Você consegue adivinhar quem são os três filhos do tio Paulo? Pérola, Sara, Paola, Pierre, Felipe. Isso mesmo. Os filhos do tio Paulo são a Pérola, a Paola e o Pierre. O nome deles três começa com a letra P, de Paulo e de Pirata. E olha só que curiosidade: o nome das meninas, da pérola e da paola terminam com a mesma letra. Vocês sabem que letra é essa? É a letra A. Pérola, paola, terminam com a letra A. Agora é a sua vez. Imagine uma história pirata: como vai ser o pirata da sua história? Será que ele vai ser gordo, magro? Será que ele vai ser rabugento? Será que ele vai ser engraçado? Como vai ser o seu pirata? Será que ele vai ter medo de tubarão? Ou de algo bem bobinho, igual uma bolinha de sabão? Você pode estar imaginando esse pirata e as aventuras que ele vai percorrer. Mas calma, tem um desafio para vocês, hein? E o desafio é: o nome desse pirata tem que começar com a mesma letra do nome de vocês. Por exemplo, meu nome é Raquel, começa com a letra R. Então, meu pirata ele pode se chamar Renato, Rodrigo ou um nome bem engraçado, tipo Rapadura. Usem a criatividade, pensem nessa história e conte para os seus familiares. Afinal de contas, todo mundo adora uma boa história. Olha, foi ótimo estar com vocês hoje. Espero que vocês tenham gostado. E fiquem atentos às próximas aulas, tá bom? Um beijo grande!